o Clique Noite é mais uma edição do Coração da Kennedy. Estamos na 94ª edição e com muita alegria a gente retorna a essa casa que já é tradicional aqui do Coração da Kennedy, que é a casa dos velhinhos, Dona Adelaide, hoje com meu querido Henrique, que é o presidente aqui da casa. O novo presidente, né, Henrique? Obrigado pelo carinho. Obrigado. Sempre que vocês recepcionam a gente. Como que vocês estão? A gente está muito bem, né? A casa hoje está vivendo o melhor dela, né? Na formatação, no atendimento, também na credibilidade no município e fora do município, mas certamente que o momento mais preocupante, né? Você adicionar qualidade, tanto de recursos humanos quanto de um atendimento de uma forma geral, e manter essa qualidade é que demanda o momento mais difícil de uma instituição. Mas a gente consegue atender, sim, plenamente as necessidades da casa com o apoio da sociedade de uma forma geral, né? Claro. Hoje, quantos moradores? Hoje tem 36 moradores. O total é 36 moradores, sendo 24 mulheres e 12 homens. Atualmente a gente está com 34, tem um morador internado aqui no local, 34, e tem uma vaga a ser preenchida do quarto feminino, mas o total é 36. E já será preenchido também, né? Porque o trabalho de vocês é muito sério, é muito bacana. Trabalho honesto, correto, atende as pessoas que estão aqui como se estivessem nas suas casas, estão nas suas casas, porque elas vão morar aqui por muitos e muitos anos, né? Verdade. É, aqui... Essa é a proposta de vocês, né? É, a proposta é justamente que eles se sintam na sua casa. Não acolhidos, não favorecidos, não, olha, vocês estão sendo abrigados, de forma alguma. Que eles se sintam na sua casa plenamente. E sim, consegue com a equipe de todos os trabalhadores, né? São 36 trabalhadores, né? Então esse trabalho não se atém à diretoria. A diretoria é uma das partes que compõe todo o atendimento, né? Mas sim de todos os trabalhadores. E faz com que eles se sintam, dentro do possível, né? Combatendo suas angústias, suas mazelas, que eles se sintam na casa deles. A gente sempre pergunta de que forma o Coração da Kennedy contribui, né, trazendo os produtos, a lista que vocês indicam, do que vocês mais precisam. É sempre mais um grão que vem para ajudar em toda essa plantação, para fazer esse trabalho, acompanhar vocês, o trabalho lindo que vocês fazem. Então, sempre ajuda, né? Sempre ajuda muito. Sim, as doações que vêm no dia ajudam muito. Mas mais do que isso, né, o reconhecimento pela padaria Kennedy, né, ano após ano, de que é um trabalho sério, a divulgação junto à sociedade desse trabalho sério, endossado por esse projeto, né, da Kennedy, de todos vocês, fortalece muito o nosso trabalho. A casa, ela, da necessidade dela entre financeiro e produto, é de uma ordem de R$150 mil. São em torno de R$4.300 por morador. E 40% vem de doação. Quando eu falo 40% de 150, são R$60 mil. Então, é um valor alto. Isso mensal. Mensal. Gente, mercadoria mensal, que entra, tá, pelo bazar. São R$150 mil de necessidade mensal. Mensal. Então, R$60 mil são captados através do quê? Justamente da credibilidade e do apoio da sociedade. Onde pelo bazar entra uma receita da ordem de uns R$40 mil e 20 e poucos mil reais de itens que a casa não precisa comprar, porque vem fralda, vem toalha, papel e alimentos variados. Então, se você multiplicar por 12, dá R$700 e poucos mil todo ano que vem de doação. Olha o quão importante é o apoio da sociedade. Por isso que a gente pede, tem que doar, vamos participar, vamos ajudar, vem visitar, vem doar o seu tempo. Isso é muito importante. São 36 pessoas trabalhando, precisa de gente também, voluntário. Vem participar, eles vão ficar impressionados com a organização, uma casa bem bacana, que dá vontade, dá orgulho de vir aqui e visitá-los sempre quando a gente pode. Vocês vão fazer um evento agora em junho, julho, um churrasco, alguma coisa assim, exatamente, que é mais um motivo para você que está assistindo vir participar com a gente. É, agora dia 14 de julho, com o apoio do Sítio São Jorge, que é um local de eventos aqui em São Bernardo do Campo, vai ter um evento num domingo
dia 14 de julho, para 600 pessoas, almoço que se estende a tarde toda, num misto de festa julina, né? E vai até umas 17, 18 horas. Onde será? No sítio São Jorge. Ah, vai ser lá no sítio São Jorge mesmo. Um local de eventos, você conhece. Um belo espaço. Um local maravilhoso e com o abraçar dos proprietários lá, assim, que eles já são muito engajados aqui na casa, na causa, e todo ano eles fazem gratuitamente esse evento. Vai? É 14 de julho. De julho. De julho, no sítio São Jorge. Isso. Nós vamos ter um churrasco, uma festa meio julina, para o pessoal poder aproveitar, curtir, e com renda revertida aqui para a entidade. Totalmente. Certo? Esse evento, de que forma se acessa esse evento? É comprado o convite aqui na casa. O convite contempla, no caso, almoço, estacionamento, bebidas à parte e alguns itens à parte. Mas já contempla um tremendo de um almoço e o estacionamento. Mas parabéns para vocês, tá bom? A gente espera, junto com o coração da Kennedy, o pessoal da Kennedy, né, o Chico, a Cris, a Isabel, toda a sua equipe. Obrigado. Que a gente espera que o pouco que é oferecido hoje ajude vocês de alguma forma, tá? A gente está muito feliz mais uma vez de estar aqui visitando. A nossa, em nome da casa, profunda gratidão, nosso motivo de alegria de receber mais um ano esse projeto da Padaria Kennedy. Muita gratidão mesmo por tudo que traz, mas por tudo que mostra a casa fora, né? Fora dos muros. Então é muito importante. Eu quero ser associado da casa dos Elis Dona Adelaide. Você que vocês têm a questão no sócio, como é que faz? Então, a gente tem, através do site ou através do próprio Facebook, forma das pessoas se engajarem, tanto financeiramente quanto comparecendo para conhecer a casa. É só ter o agendamento, a forma de ajudar já está nesses meios de comunicação. Muito bom. Obrigado pelo carinho, tá bom? Obrigado, agradeço. Viu? Agradeço. Obrigado, obrigado, Henrique. Grande abraço. Obrigado a todos. Henrique vocês. Nascimento Martins, que é o presidente da Casa dos Elinhos, Dona Adelaide. Muito bom revê-lo sempre. E obrigado. Mais uma edição do Coração da Kennedy. Você sabe, a gente volta no próximo mês, sempre visitando uma entidade séria, como a gente veio ajudar, porque a entidade é séria e, claro, que precisa também de muito apoio. Obrigado pelo carinho, tá bom? Eu que agradeço. Muito obrigado. Obrigado.